E aí, pessoal, beleza? Mais um vídeo aqui usando o meu CSQ8 com a minha nova atualização aí que eu encontrei ontem a ROM original atualizada para ele, que deu um mega desempenho no jogo PUBG. Eu fiz dois vídeos, né, para mostrar. O último foi até em Full HD para vocês verem a qualidade, embora tenha uma perca de qualidade na edição do vídeo, mas dá para ver como é que ficou. E dessa vez, galera, é esse jogo aí, né, que vocês já viram, claro, Shadowgun Legends. Eu não vi muita diferença nele, o jogo é bastante pesado. Testei aí nos gráficos ultra. Não dá pra jogar bem legal, mesmo assim ainda, caso queira, dá pra jogar, mas fica dando um... Assim, no caso, não fica dando um lag, é a quantidade de quadros por segundo é muito pequena. Então ainda é aconselhável deixar nos gráficos baixos para ter uma melhor fluidez. No final desse vídeo vai ter quatro janelas para outros vídeos do canal, ok? Se não é inscrito no canal, se inscreva, deixe um like. Se quiser ajudar o canal, compartilhe com seus amigos e veja o restinho do vídeo, ok? E até um próximo. Regroup. Form up on me!